Vem aí diversão. É a Globo sempre em movimento. Alegria. Romance. Beijo. Sotaque. Autêntico. Bacana. Sonho. Sorte. Bafão. Pensa aqui, seu falso. Babado. Brilho. Barulho. Ai, ai. Brinde. Balada. Bordão. Vocês não sabem o prazer que é estar de volta. Bom. Badalado. Brasileiro. Big Brother. Brasil. Bora. Estreia dia 15.